A violência é algo presente na rotina de moradores do bairro do Engenho do Meio, no Recife, na Zona Oeste. Uma das principais praças do bairro, meu amigo, frequentada por crianças principalmente, arrastões, assaltos, conflitos entre criminosos constantemente. E no final de semana passado, um morador do bairro, um cidadão evangélico, foi vítima de bala perdida. Veja aqui. Vamos fazer agora um minuto de silêncio. Tá certo? Por essa vítima que se foi. É, e pedir a Deus para que conforte a sua mãe, seu estamos pai, aqui sua família, na Praternal da Assunção, em um ato de solidariedade. Para que melhoremos a segurança do bairro. Um minuto de silêncio. Um ato contra a violência. Um abraço solidário. A Praternal da Assunção. A rotina de assaltos, brigas e arrastões vem assustando os moradores que frequentam o Parque Doutor Arnaldo Assunção, mais conhecido como a Praça do Engenho do Meio. A ação mais recente que deixou os moradores ainda mais revoltados aconteceu na noite do último sábado. Foi um evangélico que morreu após ser vítima de uma bala perdida durante uma troca de tiros entre dois jovens. O rapaz passeava pelo espaço quando a briga começou. Assim que ouviu o barulho dos disparos, o evangélico ainda tentou correr, mas acabou sendo atingido no peito e não resistiu ao ferimento. Ele morreu aqui mesmo na praça. Os moradores contaram que a situação ficou pior aqui na praça depois que a polícia militar desativou um trailer que existia no espaço, que fica na rua Antônio Curado, uma das mais movimentadas do bairro, na zona oeste do Recife. Antigamente tinha um trailer aqui da PM, tá? E de repente tiraram e a criminalidade piorou, só fez piorar. Então é assalto, é tumulto, é arrastão direto, entendeu? Inclusive um deles eu estava aqui com a minha família e a gente teve que sair correndo sem saber o que, que era e de repente a gente só vê o tumulto, muita gente correndo, então a gente com criança, eu tenho um filho pequeno. Então assim, o único local de lazer são as praças. As famílias que frequentam a praça no período da noite agora estão com medo de vir até o local. É o caso desta dona de casa, que tinha o costume de trazer a neta para brincar na praça. Essa semana mesmo teve um assassinato aqui. Mataram um rapaz, uma bala perdida. Não sei o motivo do tiroteio que teve, mas um rapaz perdeu a vida por causa disso. Quer dizer, se tivesse um trailer aqui policial, como tinha, com certeza poderia ter evitado, pelo menos aqui na praça, o que houve, né? E, enfim, aqui a gente só vê policiamento em época de carnaval. Época de carnaval é polícia que eu não sei aonde é que vem. Tanta polícia brota até da terra. Para a população do Engenho do Meio, Roda de Fogo, Bom Pastor, que o Bom Pastor também faz parte, tá só o descaso. Tá só pedir a Deus mesmo para livrar a gente da criminalidade. Beatriz é a neta de Dona Mônica e confessou que realmente está sentindo muita falta de brincar na praça. Antes eu vinha aqui direto, porque tem vários brinquedos. Eu gostava muito de vir aqui brincar nos escorregos, nos balanços. Mas depois eu fiquei com medo, porque por causa das mortes, dos assaltos que teve aqui. Aí não pude mais vir. Este operador de telemarketing sempre vinha trazer os três filhos para brincar no espaço, mas precisou mudar a rotina depois dessa onda de violência no local. Eu prefiro ficar em casa. Infelizmente no celular os garotos ficam, acho, na televisão, porque não tem o que fazer, não tem condições de trazer para uma praça e ficar assim, apreensivo, que a qualquer momento pode acontecer um tiroteio e eu não tenho como proteger três crianças ao mesmo tempo. Então infelizmente aconteceu com o jovem, eu não quero que aconteça com meu filho. Segundo os moradores, os criminosos também estão agindo nas proximidades da praça. Esta profissional de relações públicas já foi vítima de bandidos na área. Já foi assaltada, minha filha já ficou presa dentro de uma cadeirinha de criança e eu tive que apelar para o assaltante deixar tirá-la da cadeira na rua que a gente mora, porque várias ruas aqui são bastante escuras e não tem nenhum policiamento, não tem ronda. E a gente aqui não sai com celular, a gente tem medo de sair e voltar de noite para casa porque está escuro e as ruas são bem desertas. Preocupados com a situação, os moradores fazem um apelo por mais segurança no local. Não pode ficar nessa situação. São comunidades carentes, comunidades pobres, Roda de Fogo, Engenho do Meio tem, o Sítio das Palmeiras, os Torrões, e não tem um policiamento, não tem uma viatura, não tem uma base
para que a gente possa se sentir seguro, entendeu? Eu queria reivindicar isso e que espero que a gente consiga alcançar essa meta de segurança para a nossa comunidade. Não só no Parque Arnaldo Assunção, que é uma praça mais conhecida como Praça do Engenho do Meio, onde frequentam várias crianças, idosos, né? As pessoas fazem atividades físicas. Então a gente está aqui apelando, né, para que as autoridades realmente tomem uma providência e façam com que a gente se sinta seguro em circular pelo nosso bairro. Pois é, e por sinal, a questão da segurança, da violência, tem sido pauta nos assuntos de rodas de conversa e também de propaganda eleitoral, né? Muito de propaganda eleitoral. Agora parece que só fala nisso de 4 em 4 anos e no meio do caminho o assunto se perde e o povo fica à mercê. A Polícia Militar informou que mantém o policiamento no bairro do Engenho do Meio através de guarnições táticas, motopatrulhamento e apoio do GAT, que é o Grupo de Apoio Tático Itinerante, que fazem rondas com abordagens a suspeitos no local. E o comandante do 12º Batalhão, que é o Tenente Coronel Alexandre Jorge, tomou conhecimento da denúncia e informou que vai intensificar as rondas na localidade. A Polícia Militar reforça a importância do registro de ocorrência através do 190, assim como o registro do boletim de ocorrência na Delegacia de Polícia Civil.